Oi pessoal, hoje eu vim gravar um vídeo cantando, mas infelizmente eu inventei de pegar uma gripe. Quer dizer, a gripe que inventou de me pegar, porque ela é enxerida e eu não mandei ela me pegar, sabe? Agora deixa eu falar, porque misericórdia, se me der liberdade eu não paro de falar mais não. Aí, o que né, minha voz tá aqui uma bosta, eu tô rouca, mas não ligue pra minha voz. Então eu decidi fazer o quê? Trollar minha melhor amiga. Ela falou: Mirelle, eu tenho uma música pra gente trollar teu namorado, o Cadu, que é um menino, amigo da gente. Aí eu, tá bom, mas meu namorado não dá porque ele quase não entra nem no Face, nem no WhatsApp. Então eu decidi trollar ela, já que ela quer trollar os outros, né? Eu mandei uma mensagem pra ela, falando que eu queria contar uma coisa ela muito séria. Ela falou o quê? Eu vou falar agora. Eu vou falar que eu fiquei com uma menina que ela tá gostando. E a internet não tá querendo pegar. Ai, meu Deus. Enquanto ela não tá online, aí eu vou cortar o vídeo, que é pra não pegar muito espaço, sabe? Pronto, gente, ela tá online agora. Cuia, vaca, responde. Meu celular tá muito ruim. Ai, meu Deus. Vai assim mesmo. Vamos perguntar, né, se ela gosta mesmo de Cadu, que é o menino que é o crush dela. Uma cara de triste, né, pra ela pensar que é alguma coisa. Ela já tá triste. Meu Deus. Eita, gente, eu falei, ai meu Deus. Deixa eu logo avisar. Ah, não, mas ele. Vou falar que eu peguei ele. Cada mulher tão onde falava que era minha amiga, vai tomando.
Oi. A senhora que não deve estar dando a mão do namorado, era? Aí eu conheço ele. Mandava pretinha ali para tirar um par d'água. Agora vem falar comigo. Eu chamo de rapariga, véi. A bixinha. Ai, meu Deus, Pi, pra onde foi? Ai, gente, é pra vocês esse oi da minha melhor amiga. Gente, minha gripe tá horrível. Gente, ela caiu direitinho. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa a minha voz, que tá horrível. Bom, mas esse foi a trollagem. Ela quis trollar as outras pessoas e eu aproveitei pra trollar ela. Quem manda, ela quer trollar os outros. O próximo vídeo vai ser de uma música que eu fiz. De uma menina. Morava na favela, que se apaixonou por um cara e ele era errado. Mas ele mudou por ela, saiu dos corre lá, né? E os amigos deles não queriam que ele saísse e mataram ele. Então, é a história de amor proibido. Não é uma história comum de amor proibido, tipo o pai dela e a mãe dela não deixam. No caso, vai ser os amigos dele não deixam. Esse foi o vídeo, tchau. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Tchau. Brigada, peguei.